A inserção de animais que não pertencem à fauna brasileira pode significar a extinção de espécies nativas. Doença mental. E aí, beleza? Tudo bem com você? Você aí que tá me assistindo agora, você já bebeu água hoje? Boa coisa a se falar, boa coisa a ser dita, não é? Assim. Fala rapaziadinha, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Luan. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal, tá? Com licencinha aqui, meu amor. Tamo aqui com ela hoje, quem? A melhor filmmaker de Balneário Camboriú e região. Vocês estão vendo aqueles prédios lá no fundo, lá, ó? Olha que bacana. Ah, não é aqui. Cadê o do Neymar? É o do outro lado do Neymar. Calma aí, agora eu falei, agora eu vou mostrar o do Neymar. Calma aí. Corre! Vocês estão vendo aquele prédio gigante lá no fundo? Ali, ó. Pronto. Aquele lá é o prédio do Neymar. Foi mal. Desculpe! Gente, estamos aqui hoje nesse posto Apollo aqui. Antes de mais nada, vou falar um recadinho pra vocês. Vai deixando o like e se inscreve no canal. Estamos rumo a 60 mil inscritos. É isso, rapaziada. Vai deixando o like e se inscrevendo no canal. Viemos aqui na motinha do Juan hoje aqui, ó. Né, o Juan já chegou, tá em casa. O Juan chegou do nada, né? Apareceu do nada. Tá lá, a gente veio almoçar. Tamanho, que horas? Ai, meu Deus. Pega aqui a hora aqui. Aqui. Pega aí. Meu Deus! É o segredo, é? Aí. Que horas são? 4h20. 4h20 da tarde, nós viemos almoçar. O que, é que você tem pra falar sobre isso? Que hora do lunch? É, a Lula tá com essa aí que eu não sei de nada. Ele aqui! Tamo aqui, ó, nesse posto aqui. Ah, meu Deus, vocês vieram comer num posto. Meu Deus, vocês são irresponsáveis comendo tarde, comendo no posto e não sei o que. Calma, tá, a gente veio comer comida. Mas a comida do posto não é muito é boa. Lanche. Falaram, vai ter um lanche. Vamos pra dentro, vai. Vai pra dentro. A combizinha tá aqui, ó. Daqui a pouquinho, quem sabe, a gente vem aqui tentar pegar a sorte. Eu não consegui um negócio desse aqui na minha vida. Não sei se a gente consegue ou não. Olha aquela bolona, aquele peixe azul ali, tá fácil. É a Dory masculina. Ó, aqui também essa girafinha aqui tá fácil. Quem sabe eu não consigo um dinheirinho pra nós brincar aqui. Não pega cartão não, né? Não pega cartão. O mal dessas máquinas aqui... Não, tá liso não, é que eu não tenho dinheiro. O mal dessas máquinas aí é que não aceita... Mas enfim, vamos lá, vamos entrar, vai. Calma, rapaziadinha, antes desse vídeo continuar, eu preciso falar com você que é maior de 18 anos, tá com um dinheirinho sobrando e curte apostas esportivas. Hoje é seu dia de sorte porque eu trago uma super dica pra você, a 1xBet. A 1xBet é um site de apostas esportivas e também de cassino online, onde você encontra diversos tipos de jogos. Tem roleta, blackjack, 21, aviator e muitos outros tipos de jogos. Todos eles muito fáceis de jogar, todos de total confiança. Já pro lado das apostas esportivas tem todo tipo de esporte que você imaginar. Futebol, basquete, boxe, tênis, vôlei, corrida de cavalo, pôquer, tem de tudo. Na 1xBet, se você jogar sempre com sabedoria e responsabilidade, você vai longe. E ó, como eu sou amigo de vocês, eu trouxe um super presente. Se você se cadastrar na 1xBet usando esse código que tá aparecendo aqui na tela, você vai ganhar um super bônus de boas-vindas de até 130% no seu primeiro depósito. O link para o cadastro tá aqui no primeiro comentário fixado, então vai lá, se cadastra, usa o meu código e aproveita. Lembrando que pra você jogar, você precisa ser maior de idade. E outra, não vai usar aquele dinheirinho que você não pode. Muito obrigado, rapaziada da 1xBet, tamo junto e vamos voltar pro vídeo. Pegou, puxou, passou. Ai, Maria. Aqui. Aí, ó, o que que tu faz? Tu vai primeiro, ó, travou. Aí depois, ó, tu passa assim, ó. Entendeu? Não precisa fazer nada. Olha esse posto, gente. Tem de tudo aqui, ó. Fini, tem Red Sabe Bull. Sabe a melhor parte? Ah. O que é? Faca? É. Aí, olha o que tem aqui dentro. Toma. Essas facas aqui, meu irmão. Isso aqui é de... E tem nome ainda. Você, minha mãe. Olha o preço também. Olha essa daqui, ó. O que que faz... Meu irmão, que facão. Toma desse facão aqui. O que que eles fazem com essas facas no mesmo posto, né, meu bem? Nós não sabemos. E ainda pastel. Aqui, ó, Babalu. Tem não sei o quê. Tem isso aqui. Tem... Mano, aqui é gigante, tá? Esse posto aqui é muito bom. Tem até livraria. Que posto é esse que tem uma livraria? Eu. Não sei. Ó, gente, a gente vem aqui e faz o pedido. Tudo bem, moça? Boa tarde. A gente vai querer dois laminutas de frango. Frango... Isso, grelhado. Mais alguma coisa? No suco. Certinho, só guardar o número da ficha dele. Tá bom, obrigado. Dois a la minuta de frango, é isso.
Tá certo, aí ó, 2 a la minuta de frango. Se você não sabe o que é a la minuta, eu também não sei o que é a la minuta. Você sabe o que é a la minuta? Nunca soube. Eu acho que é o nome do preço, do nome do... Acho que deve ser o nome do prato, entendeu? Tem gelo, tem isso aqui, tem não sei o que. Esse posto aqui, gente, foi indicação do Juninho, a gente ter vindo aqui, tá? Já não é a primeira vez que a gente vem quase toda semana aqui, né? Quando a gente não consegue fazer... Caiu a chave da moto. Burro! Quando a gente não consegue fazer a comida, geralmente, aí a gente vem aqui. Porque aqui é tipo, pô, comida caseira, é bom, entendeu? Então já não é a primeira vez que a gente vem. O Juninho que indicou aqui é um posto que tem bastante caminhoneiro, bastante motorista de ônibus e tal, gente que tá na estrada, para pra comer aqui, entendeu? É, exatamente. E aí por isso que tem de tudo aqui, ó. Tem shampoo, tem não sei o que, tem isso, aquilo, tem toalha, tem tudo. Lenço umedecido pra, né, limpar o negócio. Não, também, é... Pro neném e pro negócio, né? Limpa com papel, ué. Você limpa com papel? Não, eu também sou do time. Eu sou do time chuveirinho. Eu acho mais higiênico, entendeu? O que que tu tá indo aí? Essa coisa pra fazer. Ah, tá. Não, desculpa. É sinceridade, né? Olha a mosca, a mosca. Sai daqui. Vamos esperar agora o nosso pedido. E é isso. Vamos lá, vamos sentar. Puxei a cadeirinha. O significado da expressão à la minuta. A origem da palavra à la minuta é francesa. Originalmente, à la minuta significa cada minuto. O significado do prato quer dizer que é uma refeição rápida e que está disponível ao cliente em minutos. Agora faz sentido, é uma comida que é feita na hora. E rápida. Enquanto isso, ó, o que eu falei pra vocês, ó, caminhão toda hora, que é lavagem de caminhão ali, ó, na frente. Gente, esse tipo de vídeo que eu tô fazendo aqui mais, assim, à toa... É um tipo de vídeo que a gente fazia antigamente, é ou não é, meu bem? Pra quem não sabe, eu tenho um canal já há muitos anos, tá? Eu decidi dar uma pausa no canal, parei com o canal pra seguir trabalhando pros outros, né? Editando vídeo e tal, já editei pra uma galera, o Lucas Vira, o João, o Juan... Uma par de gente. E antigamente eu fazia esse tipo de vídeo, saía no meio do nada assim, puxava uma câmera e começava a gravar. Então tô decidindo voltar aos poucos a isso também. É ou não é, mamãe? Sim. E a Duda tá comigo desde o começo. Sim. Há não sei quantos anos. Eu tô lá já. É, entendeu? Então é isso. Se você estiver gostando desse tipo de conteúdo, estiver gostando desse tipo de edição, vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. Tamo rumo a 60 mil inscritos, gente. É merda, velho. Já já é 100 mil. Ih, 60 mil pessoas, pô. Lota um Maracanã. Sério? Quanto é a lotação máxima? Não sei. Mas 60 mil pessoas enche um Maracanã fácil. Enche o Albertão. Albertão. É o estádio lá. É o estádio lá do Piauí. Enche um Albertão fácil. Fácil, enche. De canto, eu e meus manos, cheio de ouro e o corte americano. Juro, isso é um novo balanço. Quando ela desce, eu fico sem tremer. Isso daqui é a famosa la minuta. Tá aí, ó. Duda tá colocando o salzinho dela já. Batatinha frita, salada, arroz, ovo e aqui um franguinho, né? E o feijão. Então é isso. O almoço mais simples, mais básico e mais gostoso de todos, né? Sim. É isso, gente. Vamos comer agora e depois. Eu não sei o que nós vamos fazer. Mas enfim, então aí, né? Vai acompanhando aí esse vídeo até o final e vamos ver o que nós vamos aprontar. E aí, tá bom? Então, bora comer. Ó. Bora. Tá comendo a parte que não é saudável? Aí, ó. Aí, o que que dá andar com a chave no pescoço? Tá aí. Ó, aqui, ó. Fui me ajeitar pra comer. A porcaria da chave entrou dentro do meu feijão. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. É, meus amigos. Chegou a pior hora agora, né? Que é o quê? Ir na chuva, né? Enfrentar a chuva. O ruim do motoqueiro é isso aí, que é perigoso. É isso daí, é pegar a chuva de moto. Se eu fosse vocês, não faria isso, tá? Mas... A gente tem que ir pra casa, eu já tenho experiência. E por falar em experiência, olha só o que tem aqui do lado, gente. Essa Twister aqui, a gente tinha uma igual essa. Só que era azul, né? A gente chegou a ter uma moto igual aquela ali. Vou botar as fotos aí. É, a gente não passou muito tempo. A gente passou o quê? Uns 3 meses com a moto. 3, 4. 3, 4 meses com a moto, quando a gente morava lá em Teresina ainda. A gente teve uma dessa aqui. Saudade da bichinha. Era muito boa. Mas vamos embora. Tamo nessa aqui agora e vamos embora. Na chuva. É coisa boa, né? Pai é o toque, tá ligado? O quê? Pai é o toque. É o toque. Ah.
Vou mostrar pra vocês uma vista que é bem legal, bem bonitão, tá ligado? Iu! Para de pagar! Olha ali quanto tá chegando lá na frente. Uma chuva. É, tá bom. Olha lá, ó. Que bonitão. Opa. Agora a buzina, tá mais bonita também. E aí, é bonito. Olha lá. Olha lá. Ei, mas hoje o dia tá feio também, viu? Vou te contar. É, tá favorecendo. Coisa boa. Então é isso, rapaziadinha. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se sim, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. Tamo rumo a 60 mil inscritos. Então, ó, se junta a nossa família também e clique em inscrever-se. Demorou? Tchau, Heidi. E o Melanina tá ali dormindo. E a Duda tá aqui também, ó. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu? Fui, Monster patrocina nós.